Daí, galera, hoje vamos dar uma voltinha aí com o Diego aí, e o Anderson aí. Vamos dar uma voltinha aí na serrinha aí pra ver qual é que é, né? O parceiro já avisou que ali na segunda curva aí, depois do pedágio aí, tem umas bretinhas aí na curva aí. Então vamos ficar ligados aí pra não ter maiores problemas, né? E é isso aí, né? Então vamos que vamos, né? Lombadinha, lombadinha, cinquentinha. Barbaridade, querem cobrar pedágio ainda, pelo amor de Deus. Olha se isso aqui é asfalto. Tomando banho lá no rio com esse calor, né? É muita vontade.